Isso, com o Skank aqui na melhor programação. Gente, daqui a pouquinho, aqui no nosso Bom Dia, a gente vai estar recebendo o João Anese. É, ele é aqui da nossa região, menino, tá fazendo pé na estrada, tá arrasando, cantando muito. E pra você que ainda não conhece o seu novo sucesso, a gente vai bater um papo com ele daqui a pouquinho na programação da 98, tá? E vamos conhecer então essa nova música que já rola aqui na programação da 98, mas é claro, a gente vai apresentar pra você aí como é que tá esse trabalho com ele, tá? Então fica aqui ligadinho junto com a gente. Vamos de informação. Repórter 98 e a informação. Patrocínio Loja Lola, especialista em detalhes. 10:01, bom dia. Obrigada pela sua companhia, onde quer que você esteja curtindo a 98. 20 graus e a temperatura nesse momento. Nossa máxima pra hoje é de 27, com mínima de 15, dia de sol, tá bom? Pelo menos algumas nuvens aí e sol pra gente. Chuva mesmo, a partir de quarta-feira tem mais chuva aqui na nossa região, aqui no norte do estado, ok? Vamos lá, vamos falar de vaga de emprego? Começando a semana e a Agência do Trabalhador de Apucarana está oferecendo 522 vagas nesta segunda. Você vai encontrar vagas para almoxarife, ajudante de motorista, auxiliar administrativo, auxiliar de produção, diarista, eletricista, ensacador, também tem aí marceneiro, mecânico de ônibus, serviços gerais, você vai encontrar vagas para tecelão industrial, telefonista, tosadora em pet shop, veterinário, vigia e zelador. Tem vagas também na área civil, tá? Na construção civil, 15 vagas para armador e 25 vagas para carpinteiro, 21 vagas para servente de pedreiro. Tem vagas no setor de alimentação, 10 vagas para auxiliar de cozinha, 4 vagas para garçom ou garçonete. Também aí tem vagas para você em hospital, auxiliar de enfermagem, auxiliar de lavanderia, auxiliar de serviços gerais, enfermeiro, eletricista e cozinheira. E também na área de costura e confecção tem 11 vagas para auxiliar de acabamento, 8 vagas para auxiliar de costura, 27 vagas para costureira em série, 8 vagas para operador de bordado, tá? Então essas são algumas das vagas disponíveis da Agência do Trabalhador lá no blog da 98, www.98fmapucarana.com.br. Você vai conferir todas essas 522 vagas disponíveis para o dia de hoje, tá? Agora vamos para Maringá trazer informações. Motoristas de ônibus começaram uma greve no transporte público nesta segunda-feira em Maringá. De acordo com o balanço do sindicato, 12 veículos deixaram as garagens para serviço após a paralisação, sendo que os demais não entraram nas rotas. Segundo o sindicato, quase 100% dos motoristas aderiram à paralisação nesta segunda. Na cidade, são pelo menos 460 trabalhadores na função. O começo da greve foi decidido após uma assembleia na última sexta-feira, dia 22, quando a categoria rejeitou a proposta de reajuste salarial de 8,89%. Eles pedem uma correção maior, além da participação nos lucros das empresas, conforme o sindicato. Na terça-feira, amanhã, as partes fazem uma nova audiência com o Tribunal Regional do Trabalho. O sindicato da categoria também questiona o subsídio de 45 centavos dado pela prefeitura por passe de ônibus. Segundo a entidade, a empresa teve ganho elevado, até por ter ajustado recentemente o valor da passagem em pouco mais de 16%. Por isso, segundo o sindicato, a empresa tem condição de dar aumento aos funcionários. E agora vamos falar de vacinação hoje aqui em Apucarana. Bom, nesta segunda, tem aí a dose de reforço para quem tem 60 anos ou mais e que já tenha tomado há mais de 6 meses a segunda dose, tá bom? Também os nossos adolescentes de 12 anos podem tomar vacina no dia de hoje e antecipação da segunda dose exclusiva da Pfizer para todos que têm a segunda dose marcada até o dia 15 de novembro. Então poderão estar aí tomando a segunda dose. Lembrando que o horário de vacinação vai até às 5 horas da tarde no Lagoão, drive-thru e até mesmo dentro do ginásio para quem chega a pé, tá bom? Então vacinem-se, cuidem-se, ok?
E boa vacinação para todo mundo. Pessoal perguntando muito sobre a AstraZeneca. As últimas informações que a gente tem é que chega um novo lote no dia de hoje, aqui em Apucarana, na 16ª Regional. E depois vai sair a distribuição para todas as cidades. Então, provavelmente, amanhã a gente tem um novo cronograma para quem está precisando se vacinar aí com a AstraZeneca, ok? Gente, nesse momento a gente tem o dólar em queda de 0,27%, R$5,61. Euro em queda de 0,67%, com R$6,50. Bovespa com uma queda de 1,34%, 106.296 pontos. No oferecimento de Loja Lola, especialista em detalhe, você conferiu aqui a nossa primeira edição do dia do Repórter 98. Às 11 da manhã, voltamos com mais informações. A Loja Lola tem! Tem os melhores insumos e aviamentos para a indústria da confecção. Tem produtos fracionados para sua produção do dia a dia. Tem cortes personalizados em entretelas e telas. Tem a Lola Express. Peça e receba seus produtos no mesmo dia, com segurança e tranquilidade. Loja Lola, Avenida Irati 284, em frente ao Ferra Mula. Fone 3424-3400. Conheça o showroom de máquinas. Loja Lola, especialista em detalhes. Pediu, chegou. Você ouviu Repórter 98. E as notícias que foram destaques nas últimas horas.